Tu tava me dizendo o quê, rapaz? Tu tava me dizendo o quê? E agora que tu cortou o primeiro? Tem vergonha disso não, é? Rapaz, tá com mais de 3 horas que tu bate nesse galinho de pau aqui. E vem dizer que cortou o primeiro. Você tá achando ruim, né? E tem como não achar ruim, já cortei pra mais de 100 folhas, olha pra aqui, ó. Vai cortar? Pra mais de 100 folhas espalhadas aqui por todo canto aqui. Tu tá achando ruim, vai cortar. Mais de 100 folhas de bananeira já cortei, tu cortou o primeiro galinho agora. Agora. Quer ganhar o que com isso, hein? O pior de tudo é o cara saber que vai cortar pra botar fogo. E agora? E tu queria cortar pra quê? Fazer cigarro? Na sala. Pra fazer cigarro, é? Só cortar madeira pra fazer fogo, fazer cigarro não. E tu, hein? Oxe, não, tô só observando. Só observando. né? E esse facão na mão é pra quê? Pra matar um mosquito. Agora... o mosquito aqui se corta de facão, senhor. Ah, só fosse eu sair daqui de perto. Oxe, o que é que eu fiz? Sai daí, eu? Que bom não. E eu tenho conta com a porque tu tá desse jeito, é? Tu só leva assim mesmo. Se eu sair era de perto. É, Será é. que o negócio desse ruim no senhor? Assim, já criou asa, foi? É o quê? Já criou asa, foi? Depende. Eu nunca vi madeira com asa. Depende. Depende. Perdi um celular e outra. Achou... Olha. Perdeu o Moto G9 e achou isso aqui, ó. É da Motorola O também. Motorola também. Mas não é fraco não, viu? Olha. Bateria, quer acabar. Mas dela acabar, eu acabo com ela. Rapaz, esse cabo é fraco mesmo. Vai cortar? Tu vai achando ruim? Ele planejou cortar essa madeira ontem. Já o que? Já é quase 4 horas da tarde. Agora que cortou o primeiro galho. Tá achando ruim, meu patrão? Vai fazer. Vou fazer, Aí, ó. fazer o quê? Se eu tenho tudo pra fazer, eu vou fazer. Joga em cima de mim logo. Eu disse, ó, perto de quem come e longe de quem trabalha. É, isso eu já ouvi muito, mas não obedeço não. Aí, ó. Rapaz, vai ter vergonha uma coisa dessa. Agora o cara fica só olhando, em vez de vir trabalhar, não. Oxe, É dela. fica só olhando. Quem mandou não estudar? É eu que me estudei? Vai tirar B? Vou voltar para minhas palhas, que é o jeito. Vai Cadê tirar a B? abelha que eu disse? A abelha ali, quer ver? Bora lá. Quer tirar? Olha aí, pessoal, tem uma casa de abelha ali. Cheguei em casa do... Esse rapaz aqui, ó, diz que é corajoso. Na outra, não, só vou olhar. Bora olhar lá. Diz que é corajoso. A casa de abelha parece Deixa eu um... terminar isso aqui logo. Oxe. Bora, rapaz. Deixa isso aí, depois você vem terminar. Aí depois você vem chamar o de nós cego. Mas se é mesmo. Não cego assim, ó. Bora, rapaz, eu fico sem paciência já. Quem tá sem paciência? Eu já tô ficando sem paciência. Bora, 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 bora. Olha, eu só paro o negócio quando eu termino. Ah, meu amigo, vai, se terminar é uma semana pra tu fazer isso. Bora. Aí, pessoal, começando São João. Nós estamos no meio de São João, não é isso? A banana, deixa eu ver a banana ali, madeira. A banana ali, ó. É não, ali não, tá no chão ela. Ela não tá de vez ainda, mas o saguinho fura a banana, ela vai amadurecendo e ele vai comendo. Tá ali não, ela tá no chão. E como eu falei, eu vou aqui mostrar uma casa de abelha, que esse rapaz aqui diz que é corajoso. Quando vê isso é cupim. A abelha, o galho caiu, que a abelha... A casa é tão grande que o galho não segurou, não. Oi? Banana madura. Cadê a foice? Cheira. Banana. Pode arrancar o pé? Pode arrancar o pé? Ali, ó, banana madura. 4 bananas só tem. Tem só 4 não. É assim. Pode colocar. Os pés de banana daqui só botar Vai, 4 vai. bananas. Olha, pessoal, tem uma bananinha madurinha ali, ó. Cada um olho danado, vai passando. É porque os pés daqui só botam 4 bananas, pessoal. Vai passando e dando fé das coisas. Não conseguiu não, foi? Não, eu quero arrancar outro pé de lado. Isso é banana que vai tirar? É? Antes de chegar na abelha, os cabos, sei não, anda catando, rapaz. Ah, Pega ali pai, pra ela não cair. esse é nosso cego até pra pegar na banana. Pega ali pra ela não cair, velho. Oxe. Ajuda, ajuda ali, ó. Tá morrendo com um cachimbo que só tem uma palma. Os saguinhos já comeram o resto tudinho. Agora deu a praga, ele vai tirar uma banana só. Vai, cá, posso cá. Olha. Aquela aí, olha, não esperou nem a banana cair, já tá comendo.
Eita, menino. Parece que nunca tirou um cacho de banana. É mais um vídeo da família estressada. Os caras não podem não. De volta o... Como eu falei pra vocês, vou mostrar aqui a casa de abelha. Olha pra aqui, pai, olha. Rapaz, o cara, como é que o cara toma conta do negócio desse e não sai olhando? Olha pra ali. Posso cortar de novo? Ah, o que tiver, vou tirar pro dono. Madurinho. Cadê? Olha pra ali. Ainda não, mais tarde eu tiro. Rapaz. Mais tarde eu tiro isso aí, quando ele vir amanhã ele pega. Posso cortar já? Tá vendo não que ele tá dizendo que marcar de tira? Se Oh. ele não tirar, o dono não gosta. Eu vou cortar aqui a... Ele que tem que Ele já tirar. sabe, né? Vou tirar aqui a... Sabe o jeito do corte do... Mostrar aqui a casa de abelha, que ele disse que é corajoso. Quando vê isso é o pé de cupim. Eu nunca vi com o pé de cupim, já vi casa de cupim. Olha, pessoal. Casa de cupim. Olha, pessoal, tem que fazer silêncio, senão a abelha vai invadir aqui em cima da gente, olha ali. Ó. Abelha aripuá. Esse galho caiu, ela não aguentou o peso. É o que? Não, onde é que tem ali? É o que aquilo ali? Abelha aripuá. Rapaz, esse cabelo é nosso cego. É, tem nada ali. Ela tá ativa, rapaz. Tá ativa. É porque choveu. Tá eu. É porque choveu muito, ela não quer sair. É, deixa eu ver se ela tá ativa mesmo. Sai da frente aí. Olha a boca dela ali, ó. Você não fala, mas... Eita, bobão, monte, Tá olha. ativa, rapaz. Eu tô dizendo, tu quer tá ativa? Monte da boba. Oxe. Bora tocar fogo? Agora não, deixa eu fazer o trabalho logo. Porque aí quando terminar aí a gente pode fazer tirar isso aí. Tem Mas mel agora- ali, tem mel? Deve ter, né? Que a casa é velha. Né? Daquilo dali é casa velha. Casa velha de pegar rato, rapaz. Eu sou dar esse cacho de banana aqui pra ele também. Não, isso aí não. E é isso aí, pessoal. Vocês que vão nos acompanhando aí. O canal é novo, tá começando agora. É não, se é novo, Mas não tá tem- começando agora. Começou a dar um ano atrás. Mas esse aqui é novo. Tem muita coisa para mostrar para vocês. Tem. E vão comentando. E deixando aquele joinha. Deixando aquele joinha. E daqui a pouco tem mais pra gente compartilhar. Aqui é a continuação da abelha. É? Aqui é a continuação da abelha? Daqui a pouco, pessoal, tem a continuação da abelha, como é que vai ficar aquele sistema ali, viu? O rapaziada ali disse que vai pegar, vai morder de dentro. Ele disse que bota, passa a mão assim no sovaco e passa na cara. Eita, sovaquinho cheiroso. Quanto tempo que não toma banho? Umas 2 semanas. Aqui. Rapaz, tô mandando o senhor segurar, né? É, eu tô gravando aqui, como é que eu seguro? É todo zangadinho ele, ó. Ah, olha, o rapaz que não gosta de bananadinha segurou. Ele segura, tira um e solta. Eita, bichinho. Vou pegar aqui. Toma. Pra que o senhor vai me dar isso agora? Toma, rapaz, a banana aí. Eu quero dar. Toma, rapaz. Não quero não. Toma a banana, rapaz. Eu não quero isso não. Olha. Aí tá sujeitinho estressado da merda. Rapaz. Se tu não quer, o outro quer. Olha, olha. Tá aí. Depois você vem buscar aqui, que eu não vou pegar não. Vai ficar aí, tá de fome. Vai ficar aqui, pessoal. Eu não vou pegar não. Ele é desse jeito, ele que se ferre. Quer trabalhar com fome? Bora. Quer trabalhar com fome, trabalha, bichinho. Para de filmar logo, para de filmar Ah, logo. pá. Para de filmar. Eu vou sair daqui que esse bicho vai acabar me pegando aqui. Daqui a pouco a gente volta. E aí, pessoal, já estamos preparando aqui para enfrentar a abelha. Acaba, rapaz, aqui tá passando Homem-Aranha. Até que ele tá mais calmo um pouquinho, o outro já vai lá na frente. Falou em abelha com ele. Tem que entupir os ouvidos aqui de... No momento é pano, que a gente tá sem algodão aqui, né? Tem que se livrar com o que tem. Será que vai ter resenha nesse vídeo? Aí vocês acompanham a gente no canal, viu? E... Olha o que aqui vai dar no final. Vai fazer barulho, né, rapaz? Vai fazer zoada, Vitor. É bom amarrar na vara, já para não cometer um incêndio aí, filho.
Não, mas tem que ter uma vara. Tem que ser na vara. Tu trouxe essa vara? Tem vara pra isso, é? Tem que tirar alguma varinha aí, né? Peraí, deixa eu ver. Tira a vara aí, eu vou te deixar aí. Tá uma vara danada, isso aí não, moço. Vai cortar o cajueiro pra tirar uma varinha. Olha aqui uma boa. Não, moço, aí não. Vou procurar uma vara por aqui. Você tá de bota, você entra no mato. É o quê? Você tá de bota, você pode entrar no mato. Olha. Aí, vai, calça a tua bota, essa é 42, eu calço 29. E agora, onde é que a gente vai achar a vara? Ali tem. Olha o pedaço de ferro ali, bom. Ferro é pesado, rapaz. Aqui tem, vem. Bora, Maria. Me respeito. Aqui tem. Não, Tem, rapaz, tem. Então eu sei que tem porque tem. Esse aí, aguenta. Olha aqui, ó. Olha, esse aqui dá. Pedaço de ferro. É bom que pelo menos ele não queima. Aí, ó. É na moda, É, né? pessoal, achamos um ferro aqui, ó. Vai dar pra resolver o problema. É botar fogo, né, bom? Faz uma tocha aí no ferro. No ferro, amarra, tem que amarrar, né? Agora amarrar com o quê? Cadê? Mas tá bom, né? Cadê? Rapaz, é pra que vai queimar o ferro? Mandou botar fogo no ferro. Eu mandei você fazer uma tocha no ferro. Enrolar a bananeira, a palha de bananeira no ferro. Enrolar a bananeira? A palha de bananeira, rapaz. Tá bem enrolado esse, hein? A gente diz uma coisa e vem com outra. Aprendesse rápido, não foi? Cuidado não cometer um incêndio aí, senão a gente tá lascado. É, sobra pra mim, né? Eita danado. Quantas abelhas vocês vão queimar, hein? Dá pra perguntar elas ali, quantas tem ali dentro da Ah, rapaz, precisa isso. Vai passar um mês queimando isso aí, ó. Não quero saber. Quero tocar fogo. É o quê? Foi mesmo, foi? E essa palha pendurada aí? Essa aqui é a Urissac. É pra passar o fogo para suas costas? Você tem que começar o fogo do começo, lá no começo, lá, rapaz. Lá que você já vai com fogo com tudo pra lá. Você bota na boca da casa, né? Bigorna aí. Vixe Maria, vai ser agora. Que danado. Aí pra baixo aí. Vai mais pra frente. Aí. Aí lascou, você. Eita, pessoal, vai queimar até o mel. Bota outro dentro. Vai sair mel. Não, ainda tem dentro, rapaz. Elas vão saindo. O chapéu acabou o fogo. O chapéu não vai nós tá lá. Eita, o fogo acabando do tempo. Tá nervoso, né? E agora? Não, rapaz. É porque tá meio molhada ali a madeira. O bom é isso, né? Que não vai. O fogo não vai se alastrar, né? Choveu muito. Olha essa abelha que tá ali pra entrar. É. Mas ela não sai muito não por causa da fumaça também. Olha a cara do ninja.
A abelha tá começando a atacar, ó. Olha. Vai nele, vai correr. Esse foi o primeiro. Tava mole. Ué, e ela só veio pro vídeo, cara, miserável. A gente aí o fogo aí, a gente aí. Ela só vem pro ouvido. Por isso que eu tampei logo aqui, botei logo um monte de pano. Tem outro buraco ali acima. É a saída de emergência. Mais inteligente do que o senhor, ela aí. Bota o fogo no buraco mesmo, olha lá. Olha, aqui. Nós vamos aqui, aqui. Esse aqui é sinal, né? Olha pessoal, o sinal aqui eu pensei que era uma abelha. É branco só o papel. Não tá saindo mais nada não. Ou tu cai pra ver? Aí agora é tentar tirar, né? Não tem mais nada não. Se tiver dentro. Olha que é mel caindo ali já. Tá caindo Tem de que bota. botar Né? outro pau de fogo, ó. Tem mais abelha ali, ó. Cadê? Bora. Aí pessoal, um fogo só foi pouco, tem que fazer outro. Olha, tem aqui que caiu o ouvido aqui já, ó. Hã? Foi teu esses paninhos? Ô meu. Ó. A carreira que ele deu, o pano do ouvido caiu, ó. Olha, se o senhor tava bom do senhor fazer alguma coisa e procurar uma palha seca aí pra gente amarrar aqui, ó. Rapaz, o mais que tem aqui é a palha seca. Mas não tá aqui perto da gente. Por que o senhor não foi tirar? Porque essa daqui tá molhada. Seque ela, tá? Tu pega uma seca. Aí, eu tô com o secador aqui, né? Eu ia ligeiro aí, né? Essa daí dá, rapaz. Olha, quem tá fazendo a rede aqui, quem sabe é a rede. Se eu cair, fica quietinho. Pegando em quem, então? No pau, você diz. Um monte de palha desse, acaba chorando, cai demais. Mete fogo. É, esse aí é burrinho demais, hein? Tem que botar o fogo assim pra baixo. Dali, não? Tem que botar o fogo Não, assim de pra baixo. baixo, papai, pra ele pegar, de baixo pra cima. Não é de cima pra baixo, não. Na frente, bota Não, o já fogo, vai, na já frente. vai. Vai lá. É, tem dá pra Por baixo desse pau aí, desse galho aí, ó. É aqui mesmo. Olha o buraco dela aí, ó. Tem abelha voando. Não, tá Vai levar andando no chão ela. Olha o facão ali, ó. Deixa eu dar um golpe lá nele, né? Dá um batido lá na madeira lá que ela se espalha mais, se assanha. Se assanha já vai pro fogo. Mas pra isso tem que ter fogo ali, né? O fogo já tá lá no buraco, rapaz. Olha, corajoso aí, ó. Segura aí, que eu vou passar ali qualquer coisa. Ele disse que ia pegar a abelha de dentro. Aí tá aqui a abelha. Eita, filha da mulher! Eita que é a abelha, pessoal. Tá rindo de ficar aqui, viu? Eita, aqui tem uma aqui, ó. Eita. Corre, corre. Agarra no cabelo. Eita. Não tem quem fique não, pessoal. A abelha agora atacou mesmo, com força. Eu disse pra você que ia ter resenha. E vocês correram por quê? Acho que não, mas o carro bichadinha. Tem- É não, né? Cadê? É mel, rapaz. É? Mel. Ah, pois vamos voltar. É mel, tá com a abelha na bochecha ele. No nariz. Ah, O cabelo é no cabelo aqui. Eu pensava que era mentira também. é mel, rapaz. Que mentira o quê, rapaz? Eu sou pra andar de mentira. Não vai dar mentira não, mas vai dar mentira na boca. É, já eu. Sou do que tem mel porque tem. Vamos fazer na fogo. Agora é a coragem de tirar e saber tirar, né? Como é que tira? Tem que tirar a coisa e espremer as colmeias dela, rapaz. É, mas com aquele monte de abelha ali. Tem que cortar o galho e arrastar a casa.
Foi pra cortar o galho, tem que estar... É por isso que eu falei para tirar esse galho, para ir tirando para feira. Quando chegasse lá ia tirar o mel, né? Não vai tirar a madeira para feira. Aí pessoal, agora faltou coragem. O fogo acabou. Tá só fumaçando ali, ó. O mel a gente já viu aqui no facão, né? Ele mexeu com o facão. não, viu? Mas não. Ele mexeu com o facão na abelha. E aquilo E ali o é mel mel? Será ficou. aquilo ali, ó? Aí tem muita abelha ainda. Tem que ser duas coisas de fogo. Muita abelha circulando lá. Se tivesse óleo disso, o cara botava, né? Pegava, passava Cara, mais. deixa eu cutucar ali com isso aqui. Essa aqui tá com a ponta. Ó, tem um tampão. Esse também está muito quente aqui, né? Ela gruda, mas quando ela gruda, ela morde, viu? Cadê a chola? Chola. Chola, sai daí, chola. Bora, chola. Aqui é a parte do mel. É. Bora, chola. O que tá com você tá com fio de mel. Tem mel à vontade, rapaz. É, pô. Tem mel à vontade. Isso aí tá grudando aqui nas minhas costas. Olha pra aqui, olha, olha. Tá vendo isso aqui? Tem isso aí, Olha. essa parte aí toda é mel, ó. Olha, pessoal, aquela parte ali que fica embaixo daquela capa preta ali, aquela ali que tá descobrindo aqui, tudo é mel, ó. Ali é onde fica a colmeia. Vamos fazer mais fogo. Vamos procurar um negócio de plástico com alguma coisa. Mas a abelha tá atacando com força. É mel ali, amarelinho, olha. Quero ver o que é que vai dar no final isso aí, viu? É mel, é mel, é mel. Vocês vão ver. Vamos ver o que é que tem aqui. É mel não. Tá meio grudando aqui, olha pra ver. É mel, rapaz, porque fica na cera. Essas ceirazinhas, essas colmeiazinhas, o mel fica dentro. Olha, essa aqui. Dá uma chupadinha aí. Vai experimentar aí. É sério, dá uma chupadinha aí. Calma. Não é não. Um tufão aqui grande, ó. Aí tem um. Essa aqui é só a cera. Esse aqui é o quê? É a cera. É cera. Essa como? Tem abelha aqui não. A abelha tem de monte aí, Eu ó. acho que também tem mel não aí. Agora emprestou tudo. Ai. Cadê o mel que você tem? Você conversa, mano? Mais uma vez. Rapaz. Ai! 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 Agora só tenho uma coisa a dizer pra vocês. Tá? Quando a casa da abelha fica velha demais, o mel acaba. Hein? Mais uma vez foi. O mel acaba, é sério. Mas tem mel aqui, ó. Ó. É porque eu acho que a gente não chegou no mel ainda, rapaz. Deixa eu pegar outro banho ali. Essa praga tá vindo no meu cabelo aqui. Olha. Tem alguma coisa aqui? Tem? Tem alguma aqui? Vou pegar do tufo mesmo. Agora aqui é o mel mesmo. Ou é mel ou é merda. Agora aí. Ai. Tem nossa. Eita, dá meu braço. Tô cheio, pessoal, tô cheio. Eita, pegou no meu olho. Vai, dá meu pra ficar não. Corre, chola, corre, chola. Corre, chola. Dá não pra ficar mais não. Assanhou demais. Ei, tem algo aqui? Tem não. Olha aqui mesmo. Aqui não tem, Vitor. Aqui na maior. Aí. É mel mesmo, olha. Tem mel, rapaz. Pra você. O mel, ele fica dentro da colmeia. Não, é fora. Aí ali, aquilo que tá tirando é cera. É mel mesmo, olha. Por isso que eu tô brincando. Agora, Agora é você, mel vindo da boca. agora porque elas estão violentas. Tem que botar mais fogo aí logo, Michel. Hein? Aí, pessoal, vai ser um vídeo longo, mas vale a pena. Vale a pena vocês acompanhar a gente aqui, ó. Olha a rapariga mordendo o olho. Aqui, mano, tem que botar fogo aí logo, mano. Agora que foi que tomou conta mesmo. Tem fogo mesmo. Olha só como é que tá lá, pessoal. Vou dar um zoom aqui pra vocês verem.
Ixi Maria. Aqui vai demorar mais com fogo aí, ó. Vai pra cá. Ah, os homens querem mel. Ele tá pior que as abelhas atrás de mel. Toma, Ele agora não tá usando nem a vara mais, tá botando com a mão. Vai, pega o papelão aí perto do pé aí. Já vê que o cabra disse que ia pegar ela, morder de dentro e vai mesmo. Não fez nada. Aí, aqui, eu tô sem camisa, tá remoto. Não fez nada, jogou o fogo no chão. Vai, já tá ali, só jogar, ó. Toma, toma, vai lá, tu tá com mais coragem? Olha aí como a cara dele tá. Tem abelha até pelo... Rapaz. E vai que o homem tá de óculos. Pula, pula. Também tá cansado. Ai, Ai, ai. Ai, não, seu lá. Tá pegando. E agora foi. Ele agora vai arrancar ela a pulso. Ou ela ou ele. Tamo de coragem. Ai, ai meu braço. ai, Ai. Olha pessoal. Olha, isso aqui é abelha. É abelha. Ai. Tem algum aqui? Tem não, que eu tô vendo não. Tem que tá zoando. Então tá por dentro. Tirou o capuz, pai? Tá aqui. Ai. Olha. Tá no meu cabelo já, tá vendo? Cuidado do pano do ouvido. Olha, olha, pra aqui, olha. Cuidado do pano do ouvido, não sair. Olha que o pano tá aqui no vidro. Olha pra aqui, olha. A Olha. camisa dele tá cheia de abelha, pessoal. Olha só pra aqui. Eita, Ele parece que não sente não, rapaz. É dormente olha o pra homem. aqui, olha, olha. É dormente, é enfesado demais. Só que também trapaceando aqui, ó. Ai, tem um aqui. Olha. Ó, só falta meu, você também tá cheio de abelha. Mas como é que eu vou tirar a abelha? Eita danado. Isso eu tô segurando o celular aqui, rapaz. Eita. Dá certo né, esse negócio, hein? Vou cortar ali a casa, mas puxa ela pra cá. Cadê a facão? Olha o facão ali. Não, olha. Ali, ó. Por aqui. O fogo tá acabando. Só fumaça. Vai com a fumaça elas vão embora. Ah, tira logo, né? Que fica todo... Acho que fica dentro, rapaz. Vai, dá uma volta. Última tentativa? Não, tudo não. Agora o racha. Ele disse que não é um batalhão de abelhazinhas dessa aqui, vai pra correr não. Quando ele começa o serviço, ele gosta de terminar, viu? Eu pego mais coisa ali pra tocar fogo, mais fogo aí. Você tem que cortar esse galho da frente agora. Pra dar apoio de você pegar nele. Isso aí, ó. É mel mesmo, é. Pega a faca ali. Agora vem, pessoal, agora vem. Ele agora se mordeu, viu? Ai! Ai! Agarrou aqui na minha barba. E aí pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. O canal é novo, a gente precisa que vocês sempre nos acompanhem e deixe cada vez mais o like, para que o YouTube possa recomendar para mais pessoas e a gente, com fé em Deus, crescer e poder mandar mais vídeos para vocês.
E aperta no like, deixa aquele joinha, se inscreve, comenta no canal. E é isso aí. Vamos em frente.